Ponciano, bom dia. Seja mais uma vez bem-vindo a Gotas do Conhecimento. Ponciano, para quem já ouviu os nossos primeiros capítulos da Gotas, eu acho que já tem uma pergunta que deve estar na cabeça de todo mundo e que eu vou te fazer agora, né? Que é filosofia, Ponciano? Filosofia é inicialmente filosofia seria a ciência que cuidaria de todas as ciências, né? Ela começa na Grécia com a separação entre o pensamento mágico e o saber racional. Como assim separação entre o pensamento mágico? Se a gente pensa em filosofia, dependendo do livro de filosofia que você pega, vai falar em filosofia budista, filosofia taoísta, filosofia muçulmana. Mas isso não são filosofias porque elas provêm da ideia de que tem um Deus que antes criou o mundo. E a filosofia pode até falar em Deus, mas ela vai tentar provar racionalmente a existência de Deus. Então, a separação entre o pensamento racional e o pensamento mágico. Se eu falo que chove porque São Pedro está fazendo pipi, ou porque Zeus está zangado e resolveu afogar os homens, isso não é um pensamento científico. Quando eu falo que chove porque o humor quente da natureza, né? O vapor subiu, esfriou e caiu de volta. Por mais tosco que seja essa minha interpretação, se for pensar naquela época, a primeira tentativa de pensamento científico, sem explicar por dons mágicos o pensamento do homem. Por isso que você estava perguntando, sua mãe te falou sobre os filósofos da física. Os filósofos da física foram os filósofos fundadores da filosofia. Que eles tinham essa preocupação, a causa primeira, né? O que gerou o mundo, né? Aqueles filósofos dos quatro elementos: água, terra, fogo e ar. Legal. E a filosofia, ela tem particionamentos, quer dizer, ela se divide em segmentos? Eu acho que em vários momentos. Na verdade, hoje tem toda uma discussão se a filosofia não morreu. Inclusive isso, que a filosofia acabou. A filosofia hoje seria apenas uma epistemologia, serviria apenas para classificar as outras ciências, né? Tem gente, por exemplo, que fala que filosofia política morreu. Tem filósofo político que fala que não se pode chamar filosofia política de filosofia política. Então, a filosofia tem N divisões: estética, semiótica e por aí vai. Mas, ao mesmo tempo, né, pesquisa do pensamento humano, pesquisa de validação do pensamento humano e tentativa sistemática de compreender o mundo, a filosofia, ela, na verdade, para mim, ela continua sendo o conjunto das ciências. Ela que vai dar uma sistematização a esse conjunto de ciências existentes, porque a gente só consegue ver a ciência hoje. Isso também é filosófico, essa ideia de que a gente veja a ciência sempre como algo compartimentado. Física, química, matemática, tudo separadinho. E, na verdade, são compartimentações do saber total, né? A filosofia seria isso, essa coisa que liga, que une, que conecta todos esses saberes. E, Ponciano, por que é que todo camarada que eu conheço, eu não posso nem dizer que conheço muita gente de direita, porque eu também evito alguns tipos de amizade, vamos dizer assim, mas eu percebo que na direita, entre aqueles que têm uma visão mais limitada do ponto de vista da vida, eles gostam de negar a filosofia como uma ciência, né? Eles ficam sempre tentando evitar. Então a gente vê na história como foi na Alemanha de queimar livros. Hoje a gente assiste no governo pessoas falando que não tem que ter filosofia em sala de aula, outros imbecis falam que a Terra é plana, etc. Por que essa é querer fazer essa separação entre a filosofia e o fascismo? Não, olha só, o nazismo na Alemanha, ele não era contra a filosofia. Ele tinha a filosofia própria, ele era contra alguns filósofos. Ah, tá, então Então, é e isso. não é uma defesa do nazismo, longe de mim. Ele tinha, Ok. inclusive, filósofos oficiais: Heidegger, Hegel e Nietzsche. Isso não quer dizer que Hegel era nazista, que não era. Eles criaram toda uma fundamentação para transformar a filosofia hegeliana em algum suporte de um pensamento nazista. Também tem dado extremo ainda, porque o pensamento, o Heidegger foi nazista, foi reitor de uma universidade nazista. Só que a filosofia dele não se presta ao nazismo, à fenomenologia. É interessante porque, ao mesmo tempo em que o Hitler atacava a filosofia degenerada, voltou o rapaz do pão aí, tem um rapaz do pão passando, atrapalhando o vídeo. Ao mesmo tempo em que a filosofia dele
ela serviu ao nazismo, ele, como filósofo, serviu ao nazismo. A fenomenologia, com a sua forma de interpretar o mundo, que serve, por exemplo, para você justificar até a pós-modernidade, ela serviria muito pouco a uma ciência que daria estabilidade a um Estado. Então é muito complexo isso, né? Dizer que os nazistas não tinham uma filosofia, eles tinham sim. Só que não dá para comparar o nazismo na Alemanha com o fascismo do Bolsonaro. O fascismo do Bolsonaro é uma outra coisa, e é de uma coisa, e é tão tosco que não tem linha de comparação, só linha de confluências de atitudes, digamos assim. E qual é a justificativa de não se querer filosofia? De alguém defender que não tem que ter filosofia numa sala de aula? O problema é aí a gente está no caso muito do Brasil, né? Na Alemanha não se proibiu filosofia na sala de aula, se proibiu certos filósofos, certas linhas de filosofia, se ensinou uma filosofia oficial e uma filosofia em que as pessoas não podiam pensar, né? No Brasil, isso está muito pela própria linha desse neofascismo brasileiro, de muito fundamentalismo religioso. Por exemplo, o nazismo na Alemanha não era criacionista, não era terraplanista. O fascismo brasileiro é terraplanista e criacionista. Então, alguém que pense, que tenha três neurônios, fala: não, peraí, que isso, a Terra não é plana. Então, por isso, essa perseguição ao pensamento social. Criou-se, inclusive, uma coisa tosca de dizer que todo o pensamento social brasileiro é descrito como uma grande mentira. Que as universidades estão cheias de comunistas. Me dizem onde é essa universidade, que eu vou me matricular lá. Eu, por exemplo, que sou mestre em filosofia, eu vou me matricular lá. Eu tenho uma grande dificuldade em apresentar um projeto, uma tese de doutorado em Marx em qualquer faculdade de filosofia. Porque simplesmente eu acho que só a Unicamp hoje estuda Marx no doutorado. Nenhuma outra universidade pública brasileira estuda Marx no doutorado. Então, onde é que estão esses comunistas aí tão vibrantes que dominam a cúpula das universidades? Esse pensamento fundamentalista brasileiro é tosco, até comparado com os nazistas na Alemanha. Isso não é um elogio aos nazistas, tá? Perfeito. E me diz uma coisa, até para a gente preparar caminho para outras sessões do Gotas do Conhecimento, você poderia citar alguns filósofos, dar alguns exemplos sobre o pensamento deles? O que que diferenciaria? Depois a gente entra diretamente em cada um, em cada capítulo. Eu acho que a gente pode mais falar das escolas filosóficas, né? A filosofia, ela começa com essa tentativa fisiocrata, e logo depois vem os filósofos que vão discutir o ser humano, vão discutir a virtude, os filósofos morais, os filósofos da polis. Você vem em Platão, vem Aristóteles, e vem os polis, os supostos platônicos, né? Os pós-aristotélicos, e você vai ter estoicos, você vai ter cínicos, você vai ter estoicos, cínicos, epicuristas, e tem mais um, daqui a pouco eu lembro, céticos. E a filosofia, ela não tem um leito de Procusto tão certinho assim. Ela se subdivide em muitos ramos, e ela nunca parou de se subdividir. Então, às vezes, você pega um filósofo, você fala que é idealista, como Hegel, mas que ele é fundamental para o materialismo dialético do Marx. Então, a filosofia, ela é muito mais complexa, assim. Não dá para citar dois ou três filósofos. Você tem uma linha de pensamento que começa na Grécia e que chega aos dias de hoje. Por exemplo, a teoria do valor do Marx é uma teoria aristotélica. Ele pegou emprestado do Aristóteles a teoria do valor. É lógico que ele aperfeiçoou. É lógico que ele não pegou a teoria do Aristóteles e falou assim: toma aqui, ó, Aristóteles. Não, ele adaptou ao mundo moderno e à sociedade capitalista. Então, a filosofia serve exatamente para isso. Eu defendo que a filosofia, ela, muito mais que ser uma epistemologia, um estudo de validação científica ou uma discussão sobre a validade do saber, ela ainda tem que ser um sistema de discussão conjunta de valores morais, de valores éticos, de valores políticos, porque senão você fica indefeso, você não tem como fazer uma disputa ideológica na sociedade. Não é só disputa capitalismo e socialismo, não. É a disputa de valores do que efetivamente é válido como humano. Já não sei pedir para citar um filósofo, vou citar um filósofo do qual eu não sou profundo conhecedor, mas sou fã, sim, embora tenha algumas divergências dele, que é o Sartre. Porque ele dizia o seguinte: no momento em que você
não tem mais uma ligação religiosa, como é meu caso, você tem que validar a sua vida de alguma forma. Como é que você valida a sua vida? Você vai ter que dar sentido a todos os seus atos, do início ao fim da vida. Isso era o existencialismo sartriano. Se você não tem uma filosofia sustentando isso, você cai no niilismo. Você cai no vale tudo, você cai no mundo não vale porcaria nenhuma, vou me matar agora, vou me jogar na ponte no Niterói. Então, a filosofia é essa sistematização de ideias que visa dar um sentido à vida da humanidade. Né? Se a gente perde isso, a gente realmente não tem muito com o que fazer a nossa luta do dia a dia por um país melhor, por uma humanidade melhor, por nada. Filosofia, para mim, tem essa missão de realmente validar a experiência humana na Terra. Porciano, e a gente sempre ouve falar muito dos filósofos e a relação é sempre com gente lá no passado. Né? Quais são os filósofos da atualidade? Você poderia citar? Tem vários, né? Tem vários. Luc Ferry, você pegar a direita, André Comte Sponville, você tem vivo aí o... Não é mesmo, né? Esse que é o da moda agora, o Zizek. Você tem recentemente falecido um filósofo marxista muito importante, que era o Mesarões. Há muitos filósofos, né? E poucos filósofos, o que é uma coisa muito sentida, né? Você tem a Beauvoir, mas você tem poucas mulheres filósofas, e deveria ter mais mulheres filósofas. Na verdade, embaixo da filosofia, ele continua válido. O problema é que a sociedade capitalista, ela sistematizou a visão do trabalho de tal maneira que quando você tenta fazer qualquer proposta de junção disso tudo, parece que você é um ser de outro planeta, parece que você acabou de descer de uma nave de Vênus e está falando um monte de bobagem, um monte de abobrinha. Então, hoje, a leitura filosófica é uma leitura sem importância, fora que a gente entrou numa onda aí dos carnais e dos pondés e dos outros da vida, que essa filosofia é de autoajuda. Você tem até bons filósofos, o Portela é um cara que ele saca muito filosofia, mas que não prestando um desserviço à filosofia. Quando cria essa história da filosofia de autoajuda, da filosofia que vai resolver seus problemas emocionais, seus problemas mais comezinhos, né? A filosofia motivacional que realmente não se difere em nada da autoajuda. Então não adianta eu saber Nietzsche alemão e pregar esse tipo de coisa, porque no fundo, estou fazendo com que as pessoas se desinteressem da filosofia real. Né? Porque a filosofia real ela é desafiadora. Você realmente precisa ficar com a bunda quadrada na cadeira e dedicar muito tempo para aprendê-la. Não é que você tem que ficar só traduzindo a filosofia para quem não é filósofo. Tem que interessar essa pessoa que não é filósofa em ler e crescer e entender a filosofia mais complexa. Muito bem. Então tá, Porciano. Agradeço a mais esse bate-papo e mais à frente a gente vai falar então sobre os filósofos, tendo cada programa especificamente. Com ou sem o padeiro? Vamos tentar ser um padeiro dessa vez. Obrigado, Porciano. Um abraço. E nos vemos abraço. Muito em breve no Rio de Janeiro, hein? Então, valeu, tchau, tchau. Abraço. Oh.